lenços. Um rouge à lèvres, não, é batom. Lèvres, lábios. Vermelho para lábios. Livre. De la crème. Creme. Mes bijoux. Joias. Só que no caso, adolescente, é bijuteria mesmo, seria biju fantasia. Ana estilou. O que é estilou? Caneta. Em boate de tic-tac. Uma latinha de tic-tac. Tic-tac, esse é o. Esquetinho. Tic-tac. Não sei. Deve ser. Conhece? Sim. Deve ser esse. Faz 9 estômagos sabendo. Eu fiz há uns 3 anos atrás, porque faz 22 anos que eu não chupo uma bala na chiclete. Daí eu fiquei com vontade de experimentar esse tic-tac. Peguei um de uma aluna. Passei 3 dias mal. Muito mal, muito mal. No dia que eu experimentei essa porcaria, tive que cancelar a aula e ir embora. Passei muito mal. Nunca mais. E daí, depois disso, meus filhos pedem e falam, não, compra qualquer outra coisa, mas isso faz muito mal. Passou. Não, não. Depender de mim, não vai comer. E de ticket de metrô. É, bilhete de metrô. J'aime aussi avoir un livre pour lire dans le métro. Que quer dizer? J'aime aussi. Eu amo, eu gosto Eu gosto também de de ter um livro para ler no meu corpo. ter. Et puis, ma brosse à dents. Brosse à dents, escova de dentes. Seria depois uma E coisa depois, depois eu minha escova de dentes. Brosse à dents, escova de dentes. Quer, leia para mim, eu vou corrigir. demonstrar Il y a il y a toujours des espèces des clés, de clés porque os S não são pronunciados. de clés o telefone com porta-monnaie isso Porte-monnaie, oui. porta-monnaie Não porta, porte. porte Porte-monnaie. porte-monnaie Un agenda. um agendado e uma Et un parapluie. parapluie e um parapluie com certeza um parapluie je suis Sei o S. Je je suis suis des mouchoirs. de mouchoir Um rouge Leve. a leve, la creme, les bijoux, Sem o S. seu S, É. Me beijo. mes bijoux, a letra estilo, Ela estilou. um estilo, uma boteia de tic-tac, e despite do metrô. Tiquei do metrô. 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 Gemossi. Apoio. J'aime aussi Gemossi. Apoio. avoir Gemossi. Apoio. Um livre. pour lire Metrô. mm-hmm. E.
Uma dor de dentes. E fui. E fui. Na vossa dor. Na vossa dor. Na vossa dor. E a Bia? Tudo bem? Daniel, tem visto? Daniel sumiu, desapareceu no mar. Chamou pra ele e mandou matar. Ai, que horror! Ela cantou, né? E, sério? É, então, fiz largar dela, fui pro apartamento pra ela divulgar e foi embora. Ele acordou, então. Nossa! Doida. E eu, hein? É mais velha que ele, acho que ela tem. Ah, viu? É bem mais velha que ele. Não, é visível. É. Mas. Não deu certo, não deu certo. A vida continua. Não, não é pra mim, é pra ninguém. Tá, parece que não, com o outro, eu não daí. Não sou mulher. Como não, como é que cara você assim, sai matando? Longe. É, também. Quando eu namorava aí, dava o primeiro sinalzinho já, pedala, porque depois você acaba se envolvendo mais, vai ficando cada vez mais difícil, não? Essa é a menina do meu tempo. A ameaça bateu pela primeira vez, ela fala, não, esse mundo, é perigoso. Ela vai ficando na igreja, vai espancando e fica. Daí já meu filho, daí já... Daí complica. regardez le document. Ce document est extrait d'un cahier, d'un blog ou d'un magazine. Un document. Este documento foi tirado. Ao pé da letra é saído, né? É tirado do blog. Da blog. Cahier, caderno. E magazine, revista. Que fez cette personne? Que faz essa pessoa? Ela raconte ce qu'il y a dans son sac. Ela conta o que tem dentro da bolsa dela. E le carnaval, como você está? Como foi o carnaval? Não foi. Opa! Como é que não sai o Moscar? Também não. Moi non plus, eu também não. Je suis restée à la maison. Bon, lisez le document. Qu'est-ce qu'il y a dans son sac? O que tem na bolsa dela? Dans son sac, il y a un téléphone et des mouchoirs. E o que, que é mochoado? Lenço. Mochoado. Que ou o som de U. Classe le nom des objets dans le tableau, comme dans l'exemple. Pratique, accessoire, beauté, autre objet. Dúvida. Acessoire, ça va? Acessório. Pratique, prático. Beauté, beleza. Outro objeto. Então, aí você vai classificar.
Qu'est-ce que c'est pratique qui est dans le sac? Un téléphone. Porte-monnaie. Porte-monnaie, je t'ai. Une agenda. Une agenda. Un ticket de métro. Eu acho que entra como outro objeto. Acessoires. Des bijoux. Stylo. Não, estilo não é acessório. Não. Acho que só, né? Só. Acessório. Botei. La crème. La crème e rouge à lèvres que já está aí. Outro objeto. Um para parapluie. Parapluie. Mouchoir. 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 O mouchoir pode entrar como botê, né? Ou acessoire. Oui. Livre. Livre. Stylo. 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 Mais pratique, clé também, né? Clé é o primeiro, lá em cima. Ele atuou de Clé. Observe a frase. J'ai un agenda, une boîte de tic-tac et des clés. Que aí são os artigos indefinidos, que é o un, une, de, que é um, uma, uns, umas. O D é uns, umas. Tanto masculino quanto feminino. Lisez les mots soulignés. Quels mots sont féminins? Dos que estão sublinhados, quais são femininos? E de clé? Clé é feminino, é in clé. Mas como é, aí está no plural, é o de, que é tanto masculino quanto feminino. Quer só masculino? Na agenda. Dans cette phrase, quel mot a un S à la fin? Pourquoi? Masculino. Não, qual tem um S no fim e por quê? O clé. O clé. Por quê? Porque é plural. Se eu quiser responder em francês. Parce que c'est pluriel. Bom, quand est-ce que j'utilise un, une, des, que são os artigos indefinidos?
De la même façon que en português. Mesmo jeito que em português. Aí tá os exercícios 5, 6, da página 29. Quer fazer juntos para memorizar? Oui. Mon sacador é mochila. Saque é bolsa. Mon sacador é mochila. Um dicionário. Dicionário. Carrier. Porque o H tem som de vogal como no português. Destilou. Só que não fala esse S. Tem o S, mas não. Destilou. Uma boteia. Do. Por que que eu falo butei? Butei. Porque tem um I antes de dois L's. Sempre que tiver um I antes de dois L's, não pronuncie os dois L's. E o que que é butei, Du? É uma garrafa de água. Você tiver um I antes de dois L's, os dois L's não são pronunciados. Dans mon sac, esquece dos S. Dans mon sac de voyage. Ah, mon sac à main. Mon sac à main. Mon sac à main. Bolsa feminina, essas bolsinhas pequenas. Esse é sac à main. Mon sac à main. Mouchoir? O que é mouchoir? Nós vimos duas vezes. Então. Lenço. Lenço. Então, mouchoir. Não, cleta no plural. Então, é de cleta. Ah, é no plural? É, tem o S. Sem cleta, só. Cle. Sem o S. Sem o S, tá? A pronúncia é igual, né? O que vai mudar se é um ou vários é inclé, declé. Carte de metrô. Carte de metrô. O que é carte de metrô? Mapa. Carte de metrô e. Ine carte de metrô, né? Uma bolsa de viagem. O que você acha que é? Aparei cotô. Máquina de bordo. E você acha que é masculino ou feminino? Máquina de bordo é masculino. Ano. Aparei cotô. Masculino, pra eles. Delivre. Vêtement tá como? Tá no singular ou no plural? Plural. De vêtement. O que é vêtement? Roupa. Se você colocasse o S, você já saberia. Antigamente, era vêtement. Daí, houve uma reformulação na língua francesa, em 1694, que eles tiraram alguns S da língua francesa e colocaram um circunflexo para mostrar que veio de um francês antigo que foi modificado. Vêtement.
Dans ma trousse de toilette. Trousse de toilette. Comment tu chama aqui? Oui. Isso. Des brosses à dents. Qui est brosse à dents? Que nós já vimos? Oui. Escova de dentes. De bijou, porque o X está fazendo plural aí. De bijou. E uma escova também. E une brosse à cheveux. Por causa do X também? Ou não? É. Não, une brosse. Não tem um S no brosse. Une brosse. É uma escova. Une brosse à cheveux. Une brosse à cheveux. Dama poche. Dama poche. O que, que é poche? Bolsa. Ui, como você sabe? Eu faço muita analogia. É meio que parecido com alguma coisa. Ele vai na analogia. Dama poche. É que ele sabe quando vai nos falsos. Não, não sei. No francês, a hora que você pegar a lógica do francês, você vai chutar e 95% dá certo. Pouca coisa dá errado. Um telefone? De ticket. De metrô. Une carte bancaire. Une carte bancaire. Carte bancaire é o cartão do banco. É porque o carte pode ser mapa, né? Sem card. Carte. Não, eu cheguei em inglês. Nada. Eu passo em inglês. Nada, cara. Imaginez quelques questions avec un article indéfini pour mieux connaître vos voisins. Et ça va faire pour casa. Exemple. Est-ce que vous avez un chien? Qu'est-ce que c'est un chien? Chien ou cachorro. Oui. Vous avez des enfants? Yes. Você tem filhos? Ah. Pode ser crianças. Um fã pode ser filhos ou crianças. Depende do contexto, né? Desenfant. Porque emendou com a vogal. E é que você vem a chia? Não. E como fala? Não, eu não tenho cachorro. Je n'ai pas de chien. Pourquoi? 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 Je n'ai pas de chien. Parce qu'il est mort. Ça fait longtemps, fait vite fait. Oui. On peut parler de moi. Ça fait un an. Ma chienne, chien est au masculin, chienne, féminine. Ma chienne est morte. Il y a un mois aujourd'hui. Faisons un mètre aujourd'hui. Oh, il est mort, masculino. Elle est morte.
Lembra que eu falei que quando tem o verbo ser, estar, o que tem na frente concorde gênero, número e grau? Sempre. No português, se tem o verbo ser, estar, o que tem na frente não vai concordar? Ele é bonito, ela é bonita. Mesma coisa, mesmo que seja um verbo. Se o verbo faz o passado com être, ele vai concordar. Ele morreu, ela morreu. Mas como o auxiliar do verbo é o être, ele concorda. Nos verbos terminados com er, não vai ter alteração. Deixa eu apagar aqui. Por exemplo, ele foi, ela foi. Opa! Ele, não eles. Il est allé, ele foi. Agora, elle est allée, ela foi. Concorda na escrita, mas a pronúncia é igual, porque o e final não é pronunciar. Agora, aqui, como termina com T, il est mort, não pronuncia o T. Mas ela é morte, pronuncia o T. Bom, daí em casa você faz algumas frases para perguntar para o Francis. Pode sacanear ele, eu ajudo aqui. Se tiver alguma coisa que você não saiba em francês, você deixa em português, chegando a gente passa para o francês. Passa para o francês. Voltando lá. Página 27. Excusez-moi. Me desculpe. Qu'est-ce que vous avez dans votre sac? Oui. O que você tem na sua bolsa? O votre, porque eu estou tratando a pessoa formalmente, que é o vous. Vous avez dans votre sac. Se fosse tia, seria tia dans ton sac. Se fosse o informal, seria tia dans ton sac. Porque o ti combina com tom. Eu passei já os possessivos, né? Monte, tom, som, nome, vocabulário. Écoutez, remettez les documents dans l'ordre et répondez. C'est où? Onde é? Qui pose des questions? Quem está fazendo as perguntas? E la femme voyage? A mulher está viajando. Porque lembra que eu falei que não tem gerúndio em início de frase. Então, é o presente que dá sentido de gerúndio. A mulher viaja no sentido da mulher está viajando. Tá? Como é que tem? Deixa eu só ver se você vê isso aqui. Unité 1. Réagir. Activité 4, 5 et 6. Excusez-moi, mademoiselle. Votre passeport, s'il vous plaît. Quel est votre nom? Natacha Dupuis. Vous habitez? À Toulon.
Vous avez quel âge? 30 ans. Vous venez d'où? De France. Est-ce qu'il y a dans votre sac? Un porte-monnaie, un casque, une brosse à cheveux, un appareil photo, quelques euros, un téléphone. Vous avez une bouteille? Ah oui, une bouteille pour des amis new-yorkais. Désolé, c'est derrière nous. Et vous, monsieur, vous avez quoi dans votre sac? Moi, j'ai un ordinateur et deux livres. Ah, et votre bébé? Lui, il n'a pas de sac. Activité 6B. Je répète. Activité 6B. Oh mon Dieu! Unité 1. Réagir. Activité 4, 5 et 6. Excusez-moi, mademoiselle. Votre passeport, s'il vous plaît. Quel est votre nom? Natacha Dupuis. Vous habitez où? À Toulon. Vous avez quel âge? 30 ans. Vous venez d'où? De France. Est-ce qu'il y a dans votre sac? Un porte-monnaie, un casque, une brosse à cheveux, un appareil photo, quelques euros, un téléphone. Vous avez une bouteille? Ah oui, une bouteille pour des amis new-yorkais. Désolé, c'est derrière nous. Et vous, monsieur, vous avez quoi dans votre sac? Moi, j'ai un ordinateur et deux livres. Ah, et votre bébé? Lui, il n'a pas de sac. Activité 6. Alors, na foto lá em cima, como ficou? Como assim? Que tem o A, B e C. Qual foi? Primeiro, segundo, terceiro. Qua, un, deux. Que ele foi perguntando d'où ele vient, chose de passeport. Après, ce qu'il y a dans le sac, et après, averiguation. De l'eau, que ce n'est pas. De la bouteille. Dans le cas, c'est où? Onde acontece? À l'aéroport. Qui pose des questions? Policier. La femme voyage? Avec son mari et son bébé. Uhum. O marido dela e o filho, e o bebê. Complete a ficha. Unité 1. Reagir. Activité 4, 5 e 6. Excusez-moi, mademoiselle. Votre passeport, s'il vous plaît. Quel est votre nom? Natacha Dupuis. Natacha. Natacha est ok, au nom ou prénom? Prénom. Prénom. Natacha. Mm-hmm. Vous habitez? Et au sobrenom? Prénom. Natacha Dupuis. Natacha Dupuis. Dupuis. Dupuis, comme vous connaissez. Como se escreve? Dupuis. Isso aí é o nome? Isso é o nome, que é o sobrenome. Você é de quê? A tu. Você é de que idade? 30 ans. 30? Oui. Vous venez de... De France. Ce qu'il y a dans votre sac? Un porte-monnaie, un casque, une brosse à cheveux,
un appareil photo, quelques euros, un téléphone. Vous avez une bouteille? Ah oui, une bouteille pour des amis new-yorkais. Aí pode fazer a outra. É, e qual é a destinação? New York. New York. Porque ele pergunta, e vous avez une bouteille? Ela fala, oui, j'ai une bouteille pour des amis new-yorkais. Para amigos de Nova Yorkinos. Posso fazer essa expressão, seu pai? Posso. Vous avez une bouteille? Ah, oui. Une bouteille pour des amis new-yorkais. Désolé, c'est dernier. Et vous, monsieur, vous avez quoi dans votre sac? Moi, j'ai un ordinateur et deux livres. Ah, et votre bébé? Lui, il n'a pas de sac. Alors, regardez le tableau de communication à côté. Quelles sont les questions posées par le douanier? Douanier est la police des frontières. Douanier, non? Retrouvez-les. On va lire tout le tableau de communication. Demandez des informations personnelles. Lisez pour moi. Vamos ler todos, et você vai falando. Vous appelez comme vous vous appelez. Vous appelez comment? Comment vous vous appelez comment? Une traduction. Tim. Comment on se chame? Vous vous appelez comment? Quel est votre nom? Quel est votre nom? Votre surnom? Quelle est votre nationalité? Nationalité. Vous avez quel âge? Vous venez. O que quer dizer? Você vem de onde? Vos habitez? Onde você mora? Sim. Onde você trabalha? Esquece dessa pergunta, professor. Então, aí eu vou pôr de novo para o seu ouvido, aí você vai marcar quais o do Anier pôs de questão correta. E qual? Desses daí, quais ele fala? Dessa comunicação. Oui. Unité 1. Réagir. Activité 4, 5 et 6. Excusez-moi, mademoiselle. Votre passeport, s'il vous plaît. Quel est votre nom? Natacha Dupuis. Vous habitez? À Toulon. Vous avez quel âge? 30 ans. Vous venez d'où? De France. Qu'est-ce qu'il y a dans votre sac? Un porte-monnaie, un casque, une brosse à cheveux, un appareil photo, quelques euros, un téléphone. Vous avez une bouteille? Ah oui, une bouteille pour des amis new-yorkais. Désolé, c'est dernier. Et vous, monsieur, vous avez? Ça va? Quatre. Qui que c'est pegou? Vous habitez. Vous avez quel âge? Falta o venido. Ah, meu venido, você pegou. Daí ela fala de Fonso. De Fonso. Vous habitez.
Ela falou não que era na hora, né? A Toulon. A Toulon. Ok. Ok. Vai pro hoje só. Bora. Bora. Na próxima aula, vamos contar umas questões. Ok.